Gente, hoje está. O celular caiu. Hoje estamos aqui para jogar esses jogos da Dina. E eu vou começar pelo um jogo da Dina do Blockado. Mano, tem esse daqui que tá com sangue. Eu vou aqui no que tá com sangue, né? Pra. Eu vou ver aqui. Mano, será... se der erro, mano, e eu for hackeado. Nunca mais vai ter vídeo de que, mano, agora essa minha skin, velho. Eu fiquei meio gordo. Eu me desci, mano. Meu Deus, é isso aqui. Eu não sei se né? Eu não posso mostrar isso aqui, não, velho. Mano. Só pegaram o mapa dela, velho. Só pegaram o mapa dela e pronto. Eu não gosto de brincar com menino. Eu não gosto. Eu não gosto, velho. Eu gosto de ser um menino. Mano, cadê a Dina? Dina. Cadê você, Dina? Cadê a Dina, cara? Mano, cadê ela, velho? Cadê a Dina, mano? Não tem Dina nisso aqui, não. Eu quero a Dina. Ali, cadê a Dina? Velho, a Dina tá onde, mano? Cadê a Dina, meu Deus? Não tem Dina nesse trem, não, velho. Tem Dina não aqui, velho. Não tem Dina não, mano. Cadê a Dina? Cadê a Dina? Cadê a Dina? Cadê a Dina? A Dina. Dina. Não parece a Dina. Cadê a Dina, mano? Cadê ela? Será que ela tá por aqui, velho? Será que ela tá aqui? Não tá não aqui. Não tá em cima aqui não. Não tá aqui em cima. Mano, cadê a Dina? Ei. Peraí. Quem? Mano, eu pensava que era um negócio assim, mano. Um negócio assim. Do Smurf, velho. Mano! Olha a Dina ali, velho. Dina? Dina, tudo bem, Dina? Meu Deus do céu, ela tá vindo atrás. Corre, corre, corre! Não, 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 vai pra água, vai pra água, vai pra água, vai pra água, não! Eu morri. Mano, bora pro próximo jogo. Mano, nesse jogo aqui é realmente o Brookhaven, velho. Realmente o Brookhaven. Realmente o Brookhaven, ela tá aqui. Mano, essa aí de sangue, velho. Eu não gostei desse jogo, vamos pra outro. Oxi. Mano, meu Deus. Eu nem nasci. Ah, de novo, aquele mesmo mapa. É o mesmo mapa, velho. É o mesmo mapa. Ah, meu Deus, mas que saco. Tá, tamo aqui. Tem como virar personagem. Eu vou virar um chus. E não vou te virar teu lento. Peraí, se eu virar ele, eu vou ficar rápido. Eu tô com os dois. Peraí, deixa eu reiniciar, velho. Eu tô com os dois. Ui! Mano, eu vou virar o Sonic, velho. Será que a gente fica rápido? Não. Não fica rápido, velho. Eu não vou clicar aqui nem a pau. Eu não vou clicar aqui nem que a vaca tussa, mano. Cadê a Dina, velho? Melhor não sair daqui. Deixa eu reiniciar de novo que eu quero virar o SUS. Eu quero virar um SUS. Eu quero virar um Among Us SUS. Eu quero virar um Among Us SUS. Sai daqui. Não! Eu não quero você. Eu quero o Among Us SUS. O Among Us. Eu quero o Among Us. Eu quero o Among Us. Among Us. Eu quero o Among Us. Aê, maluco. Eu sou o Among Us agora.
Eu sou o Among Us. Tem arma, vamos pegar arma. Aí, maluco. Tem faca. E eu quero esse negocinho aqui. Aê, mano. Aê. Agora estamos armados. Vem, Jenna, pode vir. Mas eu quero ficar normal agora. Eu vou perder tudo. Por agora eu vou perder tudo. É, eu perdi tudo. Tá, mas tem aqui em cima, velho. É só pra gente pegar de novo. Pega aqui. Pega aqui. Tem uma pistola. Eu vou ter que reiniciar de novo, cara. Mas que saco. Tem uma pistola de arco-íris ali. Eu vou pegar aquela pistola de arco-íris. Eu não quero. Eu não quero. Ah, não. De novo, não. Para disso, cara. Mas que saco. Toda hora eu tenho que reventar esse trem. Tá, vamos pegar isso daqui. Isso daqui. Isso daqui. E essa arminha aqui, vai. Posso pegar elas? Para. Quê? Não entendi, foi nada. Que? Mano, eu acho que eu vou ter que ficar com a faca. Eu peguei. Ah, meu Deus do céu. Bora, bora. Eu vou tentar. Tá pega. Ui. Ui. Eu vou embora. Mamãe, que mapa bosta, velho. Só isso aqui. Só isso. Pronto. Meu Deus. Calma aí, gente. Calma aí. Ai, velho. Ai! Não! Mano, cadê as Jenna, velho? Ah, é Jenna. Vem, Jenna. Pode vir, Jenna. Pode vir. Pode vir. Tome, tome. Ah, não, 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 não. Ah, não, não, não. Oxi. Pra onde vocês estão indo, minhas amigas? Pra onde vocês estão indo? Pra... Elas estão indo pra onde? Que? Ah, elas estão seguindo o cara. Ui. Tá aqui na frente, ó. Vocês não vão fazer nada, não é? Vocês não vão fazer nada. É. Eu não vou dar play nisso aqui, não, meu filho. Vem. Não! Por quê? Mano, eu quero ver se edit avatar aqui. Eu quero ver se edit avatar. Oxi, mano. Oxi, oxi, oxi. Oxi. Mano, eu quero... Esse daqui. Agora eu... Quero esse daqui. Eu quero esse daqui. Rosto. Eu quero esse daqui. Vou escolher esse. Agora eu quero esse aqui, ó, meu irmão. Agora esse aqui. Aê! Mano. Ah, eu quero esse óculos. Aê! Quero esse óculos. É, tem algum cabelo bonito aqui? Um cabelo da... Agora deixa eu ver isso. Deixa eu ver esse cabelo aqui.
Ah, não foi não. Oxi. Tá, eu acho que eu já fiz esse aqui meu personagem. Tá tudo. Olha aí meu per... Olha como ficou meu personagem. Mano! Mas ficou legal. Ficou legal. Agora eu quero esse chapéu aqui, ó. Aí, maluco. Esse daqui. Esse aqui e esse aqui, pronto. Nossa, mano, deixa eu mudar aqui. Não, eu vou querer esse daqui, esse daqui e esse daqui. Subindo escada eu quero esse. Subindo escada eu quero esse daqui. Agora nadando eu quero esse daqui. Eu quero esse. Pronto. Mano, eu tô voando, velho. Eu quero esse daqui. Aí. Ah, mano. Não quero esse. Pronto, eu acho que... Ah! Que isso? Para! Você tá falhando o quê, meu filho? Tá querendo me matar, é? Não, sai daqui! Sai daqui! Ah, não, né? Ele tirou toda a minha vida! Ah, não, eu volto com as minhas roupas. Que? Por que eu tô assim, véi? Tira essa caveira da minha cara. Por favor, tira isso daqui. Tira isso daqui, mano. Não! Tira isso, Magui! Pelo amor de Deus! Isso daqui, velho! Ah, não, tá de brincadeira. Tá de brincadeira, você tá me atirando de novo. Sai daqui! Sai daqui! Para de me atirar! Yeah.
Meu Deus, eu quero tirar esse trem da minha cara, véi. Essa caveira aqui, eu quero tirar essa caveira da minha cara. Ah, velho, mas então o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau.